Olá, está começando mais um WTN Saúde. Eu sou o Luiz de Oliveira. O nosso tema hoje é a prevenção da doença cardiovascular. Nós trouxemos o Dr. Carlos Valdeck, que é cardiologista. Tudo bem, doutor? Prazer. Prazer meu. Bom, para começar, eu queria que você me falasse da importância da medicina preventiva. Bom, queria fazer um preâmbulo a ser desse assunto, ratificando, eu acho que é uma ideia muito antiga, já que a prevenção é uma coisa importante, e desmistificando um pouco uma percepção, a meu ver, equivocada do público de uma forma geral, de que a medicina hoje dispõe de instrumentos para resolver os problemas de uma forma... Todos os problemas já instalados. Na verdade, exatamente. E essa não é uma verdade absoluta. O que eu queria ressaltar é que hoje o indivíduo tem a percepção, o indivíduo comum, de que ele eventualmente vai colocar um estente, ou vai fazer uma cirurgia, ou vai fazer uma intervenção, e que aquilo vai resolver, é a solução de todos os problemas. Uhum. E quando não é verdade. Na verdade, muitas das vezes, há apenas uma solução mecânica para um problema biológico. Certo. O que, na verdade, representa uma solução muito limitada e parcial. E, na verdade, mesmo esses indivíduos que são submetidos a essas intervenções, se não tomarem as medidas preventivas após disso... Exatamente. Não obterão o sucesso, a resposta de saúde suficiente. Como é que o senhor vê a medicina preventiva no Brasil, por exemplo? Como é que o senhor vê que o poder público encara esse fato? Eu acho que, na realidade, muito devastador o quadro de prevenção no Brasil, né? Não há essa percepção e eu diria até que a própria mídia, de certa forma, contribui em parte com isso, porque ela faz passar essa ideia exatamente equivocada de que o indivíduo poderá seguir a sua vida normalmente. Uhum. De forma que, no momento em que a doença surgir, ele poderá ir lá colocar, desentupir seu vaso, até resgatar saúde, o processo, o que é o grande problema. Eu acho que a mensagem é importante deixar, seria exatamente essa. E as autoridades no Brasil, de fato, não me parecem ainda ter... Até economicamente seria mais, inclusive isso, mais barato tratar exatamente. Preventivamente. Existe, né? Existe uma custo-efetividade absolutamente a favor do processo preventivo e não do processo curativo. Até porque o processo curativo representa também uma indústria. Exatamente, né? Por trás disso tudo com interesses econômicos. Bom, em relação à doença cardiovascular, qual é o perfil do indivíduo que é mais propenso a ter esse tipo de doença? Bom, tirando evidentemente as questões genéticas e também as heranças, de uma forma geral, o perfil desse indivíduo é um indivíduo que tem um estilo de vida inadequado. É um indivíduo que é sedentário, que se alimenta mal, que é estressado. Tabagista também. Tabagista. E que não procura a prevenção através do médico. Não está atento à busca do médico pode identificar precocemente, muito antes do que ele imagina, um processo já instalado. Assim, eu posso citar, por exemplo, com relação à hipertensão arterial, o indivíduo muitas vezes deixa de iniciar o tratamento, passa 2, 3, 4 anos, às vezes mais anos, já hipertenso e baseado apenas em medidas casuais. Ele acredita que não é hipertenso e aí deixa de... Eventualmente não é tão efetivo esse diagnóstico, né? Exatamente. Não é fiel. Não é fiel. A medida da pressão, exclusivamente, assim como, por exemplo, uma dosagem de glicose, pura e simplesmente, isso não é suficiente. Você não pode rotular nenhum doente de hipertenso por uma aferição de pressão alta, nem de diabetes por uma aferição de glicose alta e vice-versa, né? No caso da glicose, exatamente ocorre uma coisa mais perversa, né? Que é o indivíduo ter uma glicemia normal e já ser portador de um processo desglicêmico que já está conspirando e já está desencadeando distúrbios metabólicos e uma patologia já está avançando. E esses indivíduos, a população de uma forma geral não tem esse entendimento. Não tem essa percepção. Acho que existe um conceito que os indivíduos jovens, né, até 40 anos, quase sempre
estão com o pé no acelerador, não estão preocupados com a saúde porque são jovens e acredita-se que é imune às doenças e que ainda é muito cedo para ter doença. Quando na verdade não, essas doenças podem sim começar a se instalar muito precocemente, após 30 anos. Na realidade, a medicina moderna, eu acho que é exatamente essa. A medicina moderna não é o que aparece para a população geral, essa medicina de imagens complexas, de instrumentos e de essa parafernália. Eu acho que a medicina moderna é uma medicina que vem surgindo aos poucos a partir de conhecimentos da medicina molecular e celular e também de uma racionalidade baseada em evidências dos estudos multicêntricos que sinaliza para que a gente, na verdade, tem que começar a prevenir e tratar a doença muito antes. Assim, exemplo, um indivíduo, aos 30 e poucos anos, ele vai, faz a dose, a glicemia, a glicemia está normal, ele mede a pressão e a pressão está normal. E aí, a partir daí, ele entende que está... Acredita que não tem nada, está ótimo. Está ótimo. E que não é verdade. Esse indivíduo, por exemplo, já pode ter uma obesidade abdominal. Uhum. Essa obesidade, a adiposidade abdominal, já representa um distúrbio metabólico. Certo. Esse distúrbio metabólico não está, muitas vezes ainda não pode ser identificado através dos exames de testes, né? E esse indivíduo já está com um sistema endocannabinoide e desglicemia, enfim, todo um processo já em andamento. E ele daqui a 15, 20 ou pouco mais anos será o diabetes tipo 2. Entendeu? E também será o hipertenso. Então, hoje, eu acho que a medicina moderna é a medicina preventiva, como a gente começou a falar, e que começa não aos 50, aos 60, mas que começa aos 30 e poucos, aos 20, quando ele nasce. Mesmo, né? Exatamente. Uma criança obesa certamente será um adulto com obeso. Com certeza, exatamente. Mas me explica esse perfil do indivíduo, né, com o corpo em pera, com a gordura visceral, com a barriga, aquela velha barriguinha. Me explica como é que funciona o metabolismo desse indivíduo. Exatamente. Esse corpo em pera, ele, na verdade, é uma expressão... fenotípica de um processo que ele tem genético, né, uma herança, adicionada a um comportamento que ativa um determinado sistema, certo, que produz resistência insulínica. A insulina não consegue fazer o papel dela e colocar a glicose para dentro da célula de forma adequada. Uhum. E o grande problema é que a insulina é o maior anabolizante da natureza. Então, quando o indivíduo tem esse distúrbio e parece que uma percentagem absolutamente imensa da população, no mínimo um quinto da população mundial já está identificado como portador desse distúrbio metabólico, ele, a partir disso, para colocar a glicose para dentro da célula, já que existe essa resistência, ele tem que produzir mais insulina. Uhum. Como a insulina é um hormônio anabolizante, ele, o que acontece? E não tem somente a função de botar a glicose para dentro da célula, tem outras funções adicionais, anabólicas, o indivíduo começa a engordar. Uhum. E essa gordura é a gordura que ocorre exatamente na barriga. Certo. Então, hoje a gente já sabe que o indivíduo que tem uma concentração dessa gordura intra-abdominal, ele é portador de um distúrbio metabólico incipiente. Entendi. E o grande segredo da medicina moderna que nós podemos propor ao paciente é exatamente isso. Começar a intervir desde cedo. Começar a intervir muito antes da glicose subir e muito antes da pressão subir. Quer dizer, antes é nessa hora que é a hora ideal para que você comece, a partir de uma série de medidas, desativar esse processo. Metabólico. Processo esse que tem implicações várias, múltiplas, e que culminam, ao final, em produzir uma doença do endotélio, que é a cobertura dos vasos, produzindo a doença cardiovascular. Além da barriguinha, além desse corpo em pera, né, o indivíduo sabe que ele é sedentário e tudo mais, existe algum outro sinal ou sintoma precoce que possa alertar o indivíduo? Existem, por exemplo, no homem nós temos a disfunção erétil, por exemplo, que é uma coisa extremamente importante e pouco reconhecida, que já denota que existe uma incapacidade desse endotélio se dilatar de forma adequada. Certo. E essa incapacidade de se dilatar produz disfunção erétil. Então, a gente já sabe hoje que a disfunção erétil mesmo é um marcador da doença cardiovascular. É um dos primeiros sintomas, então? Pode ser um dos primeiros sintomas. Então, não é raro você ter um indivíduo, às vezes, um pouco barrigudo e tal, etc., já com um sistema com resistência insulínica, já com um pouco de hipertensão e disfunção endotelial. Certo. E ele ter a disfunção erétil. E aí, ele acha que vai resolver
fazendo o quê? Tomando uma droga que seja bloqueador da fosfodiesterase, tá. Mas enfim, ele tem que também fazer a prevenção, isso é possível. Tá. E a gente vê na prática, quando a gente trata esses distúrbios metabólicos e restaura a função endotelial, que o indivíduo melhora da função erétil. Consegue recuperar. Então. Consegue recuperar. Então, qual é o grande recado? Como é que você faz esse indivíduo mudar o comportamento? Qual é exatamente a atitude que as pessoas devem tomar para reverter esse quadro? Bom, eu acho que, em primeiro lugar, o indivíduo precisa tentar mudar o estilo de vida de uma forma geral, né? E aí essa mudança, ela envolve desde uma reeducação alimentar, e aí eu quero ressaltar um aspecto importante, porque a gente ainda tem uma percepção muito comum de que a gordura animal é o grande vilão e tal, e de fato é, eu não estou dizendo que não, mas a ingesta também excessiva de carboidrato... Seria mais maléfico, também, seria mais malefício também, do que a gordura. Eu diria tão maléfico quanto, no mínimo. Certo. Por que isso? Porque a gente já sabe que a gordura que produz o processo aterogênico, ela é a gordura oxidada. E o que produz a oxidação dessa gordura é a ingesta de carboidrato. Então, o que aconteceu na realidade foi que na década de 50, 60, quando surgiram os primeiros estudos mostrando que o aumento do colesterol produzia doença cardiovascular, essa informação acabou gerando um comportamento equivocado, que foi a troca da gordura pelo carboidrato. Entendi. Então, e isso acabou gerando até, de certa forma, talvez um aumento da prevalência desse processo de resistência insulínica. Entendi. Eu quero lembrar que o processo da resistência insulínica é desencadeado, dentre outras coisas, pela ingesta de carboidratos, especialmente os carboidratos de má qualidade, que são absorvidos rapidamente, portanto têm alto índice glicêmico, e estimulam a produção de insulina, desencadeando todo esse processo que vai culminar na hipertensão, no diabetes, na doença cardiovascular. Certo, mas além de uma dieta regrada, quer dizer, não existe vilão, nem a gordura, nem o carboidrato, os dois em excesso são maléficos à saúde. O segredo está no equilíbrio mesmo. Mas né? Então, o exercício aeróbico é a grande saída? O exercício aeróbico complementa de uma forma assim, contundente o processo da prevenção cardiovascular. E com relação a isso, Eu acho que vale a pena a gente contar a história de um grande estudo que foi feito nos Estados Unidos pelo Dr. Paffenbarger, que demonstrou coisas interessantes. Ele pegou uma quantidade enorme de alunos da Universidade de Harvard e conseguiu ter acesso às fichas desses alunos e conseguiu fazer contato com mais de 30 mil pessoas. Depois, a partir desse contato, ele seguiu esses indivíduos durante 5 anos. Quer dizer, comparou o perfil desses indivíduos naquela época e depois como eles estavam e depois como eles ficaram a partir de 5 anos de observação. Certo. E ele chegou a algumas conclusões assim, muito interessantes com relação ao exercício físico. Ele enfocou basicamente o exercício físico. A primeira conclusão é que qualquer exercício físico, evidentemente, vale a pena ser feito, certo. Porque... melhora, né? Uhum. E você tem um aumento de ganho até 580 calorias de consumo diário, você vai ganhando. A partir daí, você já não tem mais um benefício cardiovascular, certo. Importante. Você pode fazer, mas não é... Agora, as grandes conclusões do Dr. Paffenbarger, me parece que são assim, muito interessantes, se a gente ressaltar, são as seguintes. Ele observou o seguinte, que os pacientes que faziam exercício físico, que sabia-se que se fazia, porque eles tinham certo. As cadernetas certo. E tal... Certo. E continuaram fazendo a vida inteira, esses indivíduos tempo. Morriam muito menos do que os outros, de todas as causas, até de acidentes, o que é curioso. É curioso. O outro grupo era o grupo que nunca fez. E esse grupo que continuava não fazendo, morria muito mais do que os que sempre fizeram, de todas as causas também. Certo. Exatamente. Isso aí também não era nenhuma grande novidade. Mas as duas outras conclusões que me parecem importantes são as seguintes. Aqueles indivíduos que faziam exercício e que quando entraram no mercado de trabalho, aos 30, 40, 35, pararam, vamos fazer, praticamente se igualavam aos que nunca fizeram. Quer dizer, o indivíduo que sempre fez quando jovem... E que para de fazer, ele praticamente se iguala ao que nunca fez. Então é aquela ideia de que o indivíduo, eu fiz, eu fui, isso não vale nada. Não vale nada. E aí sim, essa informação eu acho que é a mais alvissareira, de que os indivíduos que nunca fizeram, quando começaram a fazer, mesmo após os 50, 55 anos, praticamente se igualaram aos que sempre fizeram.
Então, eu acho que esse é um recado importante, porque consolida, né, a importância de que o indivíduo, em qualquer idade que seja, ele mudando o estilo de vida, ele vai conseguir resgatar uma grande, pelo menos, de uma forma impactante. Quer dizer, o grande recado, no final das contas, é que nunca é tarde para começar a mudar o comportamento e investir na saúde preventiva. Com certeza. Olha, foi um prazer ter você aqui. Obrigado. Espero tê-lo aqui em outras oportunidades. O WTN Saúde vai ficando por aqui. Não esqueça dos links. Os nossos extras estão muito interessantes. Até a próxima.